A próxima categoria é Fashion Killa e o tema é Hip Hop dos anos 90, ok? Categoria de look. Historicamente, a moda é um dos pilares da identidade visual e comportamental do movimento hip-hop, trazendo fortes traços da identidade negra, latina, LGBTQIA+, e periférica. Em videoclipes, filmes e fotos, conseguimos ver que MCs, DJs, rappers e dancers já causavam tendências. Expressões e vertentes que utilizamos até hoje. Abuse e use das diversas possibilidades de produção e customização do seu look e mostre para o júri que você pode levar o troféu para casa. Não esqueça que o comportamento, a atitude e o swag fazem parte da performance, ok? Estamos prontos, fucking judges. Então, DJ Yuri, pode soltar para a categoria Fashion Killa Hip Hop dos anos 90. Sintra, seu voto, um frente, sunshine, frente fica, você.